O sabão em pó que eu utilizo aqui em casa é o Omo Lavanderia Profissional em Pó. Esse daqui. O amaciante que eu sempre utilizo há alguns anos é o Downy Brisa Intenso. Essa lavadora Brastemp 18 kg eu comprei em agosto de 2025. No tira-manchas Advanced, no nível 3 ou 4, a agitação é a mesma. Turbo. É uma excelente lavadora, lava muito bem. Silenciosa. No programa Dia a Dia, a agitação é com menos amplitude, mas é uma agitação muito boa também. No ciclo panos de limpeza, a agitação nível médio ou nível alto ou edredom é a mesma agitação. Eu vou deixar no nível médio, porque senão ela vai encher muito de água. Acima desse nível, mas a agitação é essa. A pré-lavagem dessa lavadora funciona da seguinte forma, no panos de limpeza. A gente liga, a gente move até a etapa molho, mas não pode colocar amaciante, porque ela só enche pela válvula do amaciante. Então eu vou retirar o dispenser. E a agitação dela funciona dessa forma. Assim está ativada a pré-lavagem. E assim o círculo, panos de limpeza, somente na etapa lavagem, enxágue e centrifugação. Para tirar o dispenser, a gente aperta aqui e remove. Para colocar, é só encaixar. E o filtro é só puxar para cima para fazer a limpeza. Geralmente eu sempre utilizo o Dia a Dia e o Tirar Manchas Advanced. O ciclo rápido
turbo nível 4 ou alto. Ela vai ajustar o nível de água. A mesma agitação do programa dia a dia. Ela já estava na etapa lavagem.